Olá, bem-vindo ao Tudo a Economia. Vinho e mulheres poderia ser o início de uma frase grosseira de Diesel Bloom, o holandês presidente do Eurogrupo. E, no entanto, não é assim. A Casa Hermelinda Freitas é uma empresa familiar que produz vinhos de qualidade na Península de Setúbal e que tem à frente, na liderança, precisamente uma mulher. A minha convidada de hoje, Lino Freitas. Olá, bem-vinda ao Tudo a Economia. Muito obrigada, É a, bom a quarta mulher à frente desta empresa de vinhos. Como é que sentiu esta. Como é que... Ouviu esta frase deste político holandês que foi tão comentada em Portugal nas últimas semanas? Uh, oh, de facto, eu acho que uh, o amor tudo transforma, tudo faz uh, e uh, isto não há lugares para homens, lugares para mulheres. Há as pessoas certas nos sítios certos uh, e, portanto, eu vim para os vinhos. Sou de facto a quarta geração e têm sido mulheres, uh, porque de facto uh, uh, me, as gerações me passaram esse amor para eu uh, poder optar, porque não era a minha vida, não fui, não fui preparada para vir para o mundo rural uh, e portanto uh, acho que isto é de facto. Um... E portanto sentiu essa frase desse político como assim, um, um disparate que os políticos dizem às vezes para uh... tentar uh, ter votos, não sabem. Eu. <laughs> Sim, acho que uh, se calhar ele também quando diz, sente de uma forma diferente do que nós quando a ouvimos. Uh, portanto, uh, para mim de facto uh, é difícil sempre interpretar o que é que alguém quer dizer quando uh, diz uma frase uh, tão forte, não é? Tão deselegante, não é? Tão, tão deselegante, tão sim, então, enfim, eu até acho que é preciso ao mesmo tempo ter coragem para dizer também. Mas pronto, nós também temos que ter coragem para ouvir, para refletir e para aceitar aquilo que outros Penso. O, o assunto desta entrevista não é certamente o facto das mulheres estarem na gestão, mas enfim, seria, estando aqui não seria imperdoável não lhe fazer essa pergunta. Esta área dos vinhos ainda é uma área muito masculina? Eu sei que há muitas enólogas, há cada vez mais enólogas. Tenho aqui uma lista extensa: Filipe Apato, Joana Castro, Joana Cunha, Rita Marcos. Há aqui enólogas uh, recentes, com menos de 40 anos, com menos de 45 anos neste negócio, mas ainda é um mundo muito masculino. Ainda é, ainda predomina, mas já está muito diferente. Quando eu comecei, uh, eu cheguei a ser a única mulher numa reunião, por exemplo, onde estava a tratar dos assuntos do setor, na Península de Setúbal. Uhum. Uh, e, de facto, a pessoa que estava a moderar a reunião dizia minha senhora e meus senhores. E eu quase que me enfiava pelo banco, uh, porque uh, aquilo era. Foi preciso eu convencer-me a mim própria que não era por ser mulher, que não ia enfrentar. Uh, e, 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 começou, hoje... a ler, começou a liderar a empresa, foi em 98. Uh, sim. 98, sim. tinha que idade na altura? Uh, na altura tinha 42 anos. E não vinha, de, não, não vinha toda esta área de negócio? Não, não. facto, eu, isto vem de família, mas eu fui preparada porque a família queria que eu tivesse uma vida melhor e fui preparada para os serviços. Uhum. Fui, pronto, tive a sorte de estudar, porque naquela altura, embora hoje isto pareça histórico, mas uh, a família queria que eu tivesse uma vida uma melhor. Uma vida diferente uma vida, vida rural. E eu vivia num sítio onde nem luz elétrica havia. Muito próximo de Setúbal, Fernando Pó, uhum. uh, que fica a 25 km de Setúbal. Uh, muito próximo hoje, com muitas acessibilidades, que está nos nós uh, de Marateca, de Pegões. Então, mas acessos não hoje, falta na altura hoje, na Mas há 50 anos não. E, portanto, uh, não se ia estudar, ficavam só os homens. Uh, havia uma grande, grande assimetria entre o que era o rural e o que era o uh, urbano. urbano. Uhum. Hoje isso está esbatido. Uh, e eu já tive a sorte, porque fui estudar. Uh, mas fui para não voltar para o campo uhum. e portanto eu só volto de facto porque não fui capaz de vender. Não é foi capaz o tal, de vender a empresa. A empresa e é, é por isso o tal meu amor uh, que eu falo sempre que leva-nos uh, a bater até afirmações enfim como ouvimos não é? Uh, Selimão um... era muito diplomática. Uh, sim <risos> <risos> e uh... Ter muita tolerância, como é evidente com, com os outros, porque me habituei de facto a, a que a, era predominantemente masculino a, o, Portanto, o teve, setor. Teve que tolerar muita, muitas frases assim vulgares como aquela, teve que ouvir algumas. <laughs> Ou os portugueses são, são mais contidos? Não tão fortes. Não sim, tão fortes. Então, mudemos de assunto, aceleremos claro. e falemos, falemos do, do negócio. Começou por ter menos hectares, tem vindo a crescer, a desenvolver. Nesta altura tem quantos hectares sobre o estado? 440. 440. Até tem mais que ainda não estão explorados, segundo disse, à volta temos, de 500. Te, sim, temos, vamos ficar brevemente com 500, Breve que ainda bom. não estão. Estamos neste momento a fazer plantações de vinha, portanto, uhum. vai demorar ainda. E tem vindo a comprar, portanto, a familiares, a pessoas da família. Então só tinha outros. 60. Só tinha 60. Portanto, portanto há aí um espírito empreendedor e de negócio se, se, com força. Uh, ah. <laughs> uh, eu acho que. Eu gosto muito de lutas uhum. e quando resolvi mudar de vida, porque eu trabalhei no Ministério da Saúde durante 20 anos, mais de 20, e resolvi mudar. Uh, foi com muita força. Para já era para ver se conseguia não vender. Quando vi que era ali que me reencontrava, que foi ali o meu reencontro, uh, de facto tenho tido muita força. Uh, gosto de lutas, gosto de desafios. Uh, e esses desafios financiam-se como? Junto da banca? Uh, os resultados anuais permitem pagar toda esta expansão que tem vindo sim. a desenvolver-se? Eu só tenho dinheiro do vinho para o vinho. É, portanto é, tudo o que tem sido feito, que é um investimento permanente, tem sido é, de facto um investimento permanente, permanente todos os anos, é, quer nas vinhas, quer na tecnologia da adega, uhum. porque elas têm de, de, andaram, têm andado a par, tem sido de facto é, com investimento pronto. Mas esse investimento recurso. resulta de recursos próprios? Recurso, é, sim, não, eu tenho que recorrer à banca, é, tenho, mas é, tenho conseguido. Uh, ao fim e ao cabo, uh, uh, autofinanciar, não é? Quer dizer, uh, gerar, recursos, gerar recursos para pagar. Para pagar. pagar e não base. tem sido difícil durante estes anos esse uh, crescimento? Não. Uh, tem sido trabalhoso, mas também tem tido muitas compensações. Uhum. Portanto, tem tido muita motivação para que, isso uh, para que isso aconteça. De facto, foi uma opção de vida e uma opção de que. Uh, Todo, tudo foi dirigido economicamente, tudo foi encaminhado para o investimento e para a empresa. E para a empresa. Uh, e, portanto, não, não tem sido difícil, por há muita vontade. Eu vejo que tem estes hectares todos, 450 hectares, com 29 castas. Não é de diversidade a mais, quer dizer, eu estive aqui a ver, tem as, as castas tradicionais portuguesas, a Toriga, a Trincadeira, a Aragonês, mas também Pinot Noir, Chardonnay, Pinot Grigio, até aquele com o nome mais estranho, Gavur que eu lembro-me é de alemão. vinhos mais ou <laughs> é, é uma casta, uh, casta alma. É uma casta alemã, porque esta, esta diversidade toda neste espaço, que sendo grande, na verdade... Sim. Não, era, não seria mais aconselhável uma especialização na Albuquerque? Nós uh, estamos no berço do Castel, uh, nos tintos, e no Fernão Pires, nos brancos. Era, era estas as castas que havia Eram quando eu castas. fui. Uhum. Uh, esta diversidade tem muito a ver com ir ao encontro do mundo. Uh, de facto, uh, quando comecei a ir para feiras, e foi logo, porque tive, tinha de facto a ideia que não podia ficar fechada aqui. Um, quando comecei a ir para as feiras, comecei a notar uh, que não, o Castelão não lhes dizia nada, o uh, Fernão Pires também não, nem conheciam, e portanto era muito importante apostar em castas conhecidas no mundo o Chardonnay, o Pinot Gris, o Pinot Noir. Todos. Todos esses. Mas isso não requer um depois Cabernet. Um, um uh, tudo, muito importante. Só depois, muitas vezes, provarem essas castas que conhecem-se mundialmente. É que, é que nós dizemos, mas prova a nossa trincadeira, prova a nossa turiga, o nosso castelão, e depois e até que é que gostam, gostam. E o que é que vende mais lá fora? São uh, estas castas portuguesas ou são hoje que acabou por trazer para cá? Enfim, embora existam também noutras uh, eu, Em nacionais. quantidade, eu vendo em quantidade. Eu vendo mais das castas portuguesas, mas estas são a motivação e são o início para eu poder chegar às nossas castas porque o que eu tenho muito em quantidade é de facto as castas portuguesas essas é o que são ocupa a maior, parte do, maior espaço. parte do espaço essas são de facto. Quantidades já grandes, mas que uh, servem e, e servem, como eu disse, de facto para uh, dizer... -nos. e depois também para nós chegarmos à conclusão, isto também tem um efeito pedagógico ao mesmo tempo, é, uh, que é uh, as pessoas também verem, também se dá bem a Portugal estas castas. Uh, e depois dão-se diferentes. Eu no Pinot Noir, por exemplo, houve a surpresa que ele é um Pinot Noir, mas é diferente, de facto. Uh, do original porque tem muito mais estrutura, um, tem mais cor do coque e isto também é uma depois muito atrativo para as pessoas para Isso. compararem, para verem. Uh, e, mas nós neste momento, também dizer-lhe, uh, estamos numa aposta novamente no Castelão que se dá muito bem na região. Uh, eu costumo dizer que quero continuar a ser a senhora do Castelão de Palmela <laughs> e uh, e já estamos, num, num, eu, há uma frase que é o nunca, que nunca quer dizer nunca, mas est não estamos a pensar a largar mais uh, as, as outras castas, mas sim apostar nas nossas. E neste momento estão em, estão em 33 mercados que onde percebi sim, exportam sim. 40%. 40%. A média nacional de exportações do vinho português é de 45%. O que se tem aqui ainda para atingir a sim. média um, algum caminho a fazer. Os mercados são os habituais de Portugal, Estados Unidos, Angola. Sim, uh, temos uh, depois uh, também Finlândia, temos o. Um... Mas em volume, o principal é? O principal uh, até parece que é uma coisa que até a mim me leva a refletir é o Luxemburgo. O Luxemburgo. Parece pedir. Mas portanto significa que é para o mercado da saudade, como se costuma só. dizer para portugueses? Não só. Não pode ser. Uh, se calhar começou por aí. Nós temos de facto. Uh, uma grande riqueza por este mundo que são os nossos portugueses pelo mundo uh, mesmo agora que são mais intelectuais mais... eles continuam a preferir os, os portugueses mas neste momento no Luxemburgo é impossível ser só portugueses porque a quantidade que vendemos leva Quanto é que vendem, uh, nós vendemos uh, 20% vai para o Luxemburgo de então, 20... o Luxemburgo é o principal é mercado é o principal. e depois, o Luxemburgo. Uh, depois temos Brasil Bastante também. Mas o Brasil é um sítio onde geralmente os vinhos portugueses sofrem por causa da fiscalidade, por causa dos é, impostos. É. Significa que um vinho vosso lá é muito caro? Muito mais caro, sim. Podemos pensar é o... cinco vezes cinco mais vezes. do que em Portugal. Portanto, uma garrafa vossa de 10 euros? Lá custará forçosamente 50. E mesmo assim conseguem vender? Uh, conseguimos. É um fenómeno de facto. E eu até vendo vinhos caros. Uh, de facto, no Brasil. Uh... Portanto, vendo vinhos de 20, e 30 euros, sim. que depois lá atingem esses preços de quase 80, sim, 90, 100. Assim. Eu vendo mesmo um dos nossos topos, que é o Léo da Honor, uh, que só fazemos em anos de grande qualidade, uh, vendo e não vendo mais porque neste momento está esgotado para o Brasil. De facto, depois temos, nós, a Casa Irmã da Freitas, tem uh, a preocupação de ter um leque de vinhos para todas a. As camadas, uh, para todas as bolsas, uh, para todas, uh, enfim, Todos os, mercados. Uh, os mercados, ir ao encontro também do gosto do cliente. Portanto, começa a onda: o vinho mais barato que vocês vendem? Uh, o vinho mais barato que nós vendemos andará nos 2 euros que temos. E é possível beber um bom vinho a 2 euros? Pode crer que é. É porque eu já ouvi inólogos dizer que era impossível, do ponto Não. de vista comercial, fazer um bom vinho que custasse menos ao público de 4, 5 euros. E que, portanto, quem, quem achava que bebia. Um bom vinho tinto ou branco de dois ou três euros estava muito enganado? Uh, não, claro que são vinhos diferentes. São vinhos que não podem passar pela barrica, por exemplo, que é uma das coisas que me carece bastante. São vinhos jovens, vinhos frutados, vinhos para o dia a dia. Mas é possível, uh, é possível na nossa região. Também dizer isto, isto depende muito das regiões. Nós uh, temos uh, uma pro... em média a propriedade é grande, é plano. Uh, temos a tecnologia também é preciso termos as tecnologias atualizadas para podermos corresponder para ter a produtividade uh, necessária necessária e também até uh, na própria fábrica a própria adega tem que ser uma adega uh, moderna atualizada em que uh, tudo isto possa uh, para reduzir os custos reduzir até para reduzir os, os custos. custos uma das críticas que é feita ao um mercado português eu recordo-me ter estado há dias com um líder em Portugal da Fossum, empresa chinesa que tem seguradoras uhum. e, o hospital, e o hospital também investe em saúde e dizer-me que Portugal não tinha escala isto é não havia volume de vinho suficiente para os negócios que era necessário fazer na China uh, isso é verdade eu olho para o tamanho das empresas de vinhos e de facto tenho tendência a concluir que sim é tudo microempresas micro e pequenas empresas sim mas uh, há muitas pequenas que estão a tornar maiores também há algumas que vão desaparecendo eu, eu não estou muito de acordo por enquanto, uh, com essa há vinhos, há de facto registro vinhos de nicho. E aí uh, não podem pensar ir para a China senão para terminar de nicho da China. Mas nós uh, temos grandes casas em Portugal, uh, já de grandes volumes, uh, e se nós nos juntarmos e aproveitarmos uh, as sinergias, eu acho que uh, Podemos, eu ainda tenho capacidade para exportar muito mais. Tem capacidade. É assim. uh, eu quero crescer mais uh, e, portanto, estou a dar o meu exemplo, mas que não o meu exemplo, os outros. Uh, eu sinto que há muitas empresas ainda que podem, porque uh, podemos nos juntar, podemos. Mas tem que se juntar. -se. Estamos a falar sempre de empresas, Deixem-me dar assim... este, este número: 96,4% das empresas nacionais são micro de vinhos, são microempresas que empregam menos de 10 pessoas. E 99,9% são micro, pequenas e médias empresas, isto é, só 0,1% é que são grandes empresas. isso significa que o nosso mercado, se não se juntar, eh, ficará sempre a perder do ponto de vista de volume e de capacidade de competir eh, isso, com sim. o mercado espanhol, que é o maior sim. exportador de vinho nessa altura. Sim, mas olha que nós neste momento somos muito competitivos e eu ando pelo mundo. Uh, nós conseguimos vender, por exemplo, também no México, onde temos, uh, enfim, o grandes países como é o caso do, BES, do, do, do que esteve cá agora a senhora presidente uh, do Chile em que entrou lá uh, imensos vinhos e nós e tem, tem ótimos vinhos ótimos também América do Sul e nós já conseguimos uh, ser competitivos e entrar na Colômbia por exemplo onde também já estamos uh, e uh, conseguimos ainda dar resposta agora claro uh, e muitas das vezes quando estamos lá fora eu sinto muito que Portugal tem feito um grande caminho aí uh, e os vitivinicultores um grande caminho. É quando estamos lá fora, é Portugal que lá está. Mas é mesmo assim, há é essa tendência nacional da, da inveja uns dos outros e essa ser uma inveja não que faz uh, competir, mas que faz puxar para baixo. Isso não acontece é, nesse, a neste setor. A pode acontecer em Portugal. Cá, cá, dentro. Mas, cá dentro. Mas quando estamos lá fora, eu sinto que nós estamos, o que queremos é. Uh, Mostrar Portugal é uh, que Portugal seja reconhecido como vinhos de qualidade, porque à medida que nós formos reconhecidos como qualidade, uh, mesmo que se venda menos, temos uma mais-valia, que é vender com maior melhor preço. Uh, como os franceses conseguiram, não é? Os franceses, um vinho francês é um vinho bom, é um vinho que vale dinheiro, é assim a interpretação. E nós falta-nos essa imagem. Enquanto o nosso, isso não acontece, apesar não. de eu ter visto que os preço, o valor por litro, tem vindo a subir de forma consistente nos últimos anos, até temos exportado a certa altura menos em volume. E compensando com o aumento do preço, mas ainda há um longuíssimo caminho a fazer no muito. Isso, a Mas tem preço. sido muito feito, digo desde que eu comecei a ter Desde 98, agora, até 20, eu... nos últimos Sim. 17 anos. Sim, eu noto uma diferença anos. enorme, enorme. Uh, nós andamos de mala feita sempre, lá fora. A minha filha ainda hoje, foi para a Inglaterra, uh, chegou. Uh, seu filho está para que as pessoas uh, saibam, é a pessoa que gera dentro da empresa sim. os mercados externos e será a quinta geração a quinta será geração. a quinta mulher à frente da casa. E O seu filho trata da parte da parte informática, informática. e uh, de facto ela veio também da Rússia. Uh, pronto, nós quem nos dera que de facto que o vinho uh, se torne que não tenhamos grandes grandes volumes que chegue ao ponto de ser assim não temos de facto quantidade. Mas temos grande qualidade e vamos valorizar por aí. Ainda nos falta, mas estamos no bom caminho, não há dúvida. E os nossos vinhos assim, são mais tintos do que brancos. O branco tem feito um, feito um caminho ao longo dos últimos anos, mas tecnicamente é mais difícil de chegar ao nível de qualidade de outros países. Uh, mas aí também evoluímos muito. A enologia. Sim, mas ainda estamos uh, atrás ou não? Eu acho que já não. Eu, eu sinceramente acho que nós, em termos de qualidade, Uh, já evoluímos muito muito na indústria as adegas que estão preparadas com o rede de frio com que está a minha e muitas outras aquelas que estão neste momento enfim a conseguir competir têm que o ter a, a nova tecnologia uh, acho que já não nós provamos vinhos uh, em prova cega não é por isso que eu tenho tem mais de 700 prémios de ganhos a nível internacional então deixa-me fazer essa pergunta dos prémios para como consumidor as pessoas olham, os consumidores olham e veem muitos prémios, olham para a garrafa, a medalha ali, a medalha acolá. A certa altura há uma dispersão de medalhas e de prémios e certa parece que é tudo bom. Não, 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 não há aqui provavelmente uma coisa que distinga. Estou a ser injusto? Não, não está. Mas há de far... está e não está. Eu acho que o consumidor... Temos que ter também cuidado com isso, não há dúvida. Quando vê muitos prémios, pensa-me agora toda a gente, ganha, toda gente ganha. Mas não é por acaso que Portugal está a ganhar muitos prémios, é porque está a ter qualidade. E as provas são cegas. Uh, e quando nós ganhamos prémios nos melhores concursos do mundo, uh, não é por acaso. Não se sabe se é Portugal, se é França, se o que é, e de facto os prémios vêm para Portugal. É sinal? estamos no caminho certo. E os prémios trazem mercado. E os prémios trazem Trazem mercado. sempre mercado, ajudam com conquistar. Ajudam, sobretudo lá fora, ajudam-nos a divulgar. Nós, quando em 2008 ganhámos o melhor vinho do concurso de análise em França, que é considerado o melhor vinho tinto naquele concurso, portanto, foi-nos extremamente útil, foi importante, porque foi divulgado pelo mundo. E, portanto, a casa era uma linda feita, e Portugal e a Península de beneficiou disso. Uh, portanto, mas teve impacto na conta de resultados? Teve desse impacto. Conseguiram logo o mercado. Mesmo em França, conseguimos vender que não só aos portugueses. Uh, uh, esse vinho que toda a gente o queria. Foi um bom problema, foi. mas foi um problema, porque não tínhamos quantidade. Aí sim, Era um vinho de Era um vinho vinto, o Era um cidade, uh, o Cirá. Uh, e. Uh, de facto, tinha, tivemos um problema porque eram 7 mil garrafas aí sim e uh, não dava. É era uma produção de 7 mil muito garrafas. Pequena, é nós estávamos no início das monocastas, começarem a produzir, e nós mandámos garrafas uh, para um correio para o mundo. Quanto porque, é que ficou a valer cada uma dessas garrafas? Uh, as garrafas, uh, nós colocámos-las a 20 euros, elas estavam uh, a metade do preço. Nós também não quisemos muito bem. que se tornasse. Uh, inflacionasse o preço, mas uh, houve quem o inflacionasse. Muito bem. Nós há, sempre, há sempre... Nós não, porque, de facto, queríamos muito era... A, a mais-valia foi sermos conhecidos. Muito bem. Lina Ferreira, muito obrigado por ter vindo. Muito obrigada a eu. Muito obrigada.